Com a mão na massa mesmo. Nós vamos até filmando. É operação aqui, nossa. Enfermeiro Crispim, doutor Crispim. Saiu a secreção, agora tá com essa capinha. Pode deixar, irmão. Quiser. Ei, tira. Pode? Não. Mais de volta. Pode deixar trabalhar com aí, enfermeiro. Ó. José. Na próxima vez você fez, eu ri, eu chorei. Estamos aqui com o irmão Carlos. Irmão Nivaldo, socorro, irmão Nivaldo. Aconteceu um tomozinho debaixo do subaco dele, Jesus operou um milagre ali, estourou tudo. Olha lá, o homem tá sofrendo, olha a cara de bichinho. Não, vou estar na linha. Irmão Crispim. Tá doendo, irmão? Não. Não. Tá assim, dolorido. Porque o local fica, né? Aí já foi aí. Essa parte grossa aqui. Na verdade é só inchado mesmo. Acho que não é mais nada, aquilo é só a parte dura mesmo, né?